de nascimento aqui do Descobrindo América para mais um jornalzinho daquele de sexta-feira. E hoje eu fui até dar uma relaxada com meu sócio da MyWeb Solutions. Fomos numa praiazinha aí para dar uma acalmada nos ânimos, mas já voltamos. Eu tô aqui gravando esse jornalzinho para vocês. Vamos a ele. Como a primeira notícia dessa semana, a gente vai falar que o nosso sistema CRIS, o Contact Relationship Interface System, está em manutenção. Então, se você está aguardando alguma resposta, querendo ver alguma coisa, talvez demore um pouquinho, amanhã seja um melhor dia para você ver isso. Seguindo as boas notícias, a gente vem aí com aquela boa notícia que mais clientes nossos aí conseguiram o seu green card aprovado e em breve tem entrevista com eles aqui nesse canal e no canal da MyWeb Solutions. Então vocês ficam ligados aí no que vai acontecer. E aí uma notícia não tão boa é o seguinte: no dia 16 de outubro o USCIS liberou uma notícia dizendo que o nosso Congresso americano aqui nos Estados Unidos autorizou e chancelou o aumento da Premium Process. Então o Premium Process, que antigamente era $1,440 para você aplicar para o Premium Process, hoje vai passar a ser $2,500. Está lá no site da imigração, dá uma conferida lá se isso vai afetar você ou agora ou num futuro próximo. Como eu costumo dizer, esses preços sobem e descem ao sabor aí das necessidades do sistema do USCIS. O governo diz que é para ajudar a cobrir um pouco do prejuízo que aconteceu aí nessa era do Covid. Fica ligado. Indo na mesma mão, vem o nosso Department of Labor. O Department of Labor está revisando alguns daqueles salários que eles chamam de prevailing wage, que afeta os processos de EB como um todo. Então, se você tem um processo de EB e que tem um prevailing wage nele, fica de olho, porque provavelmente será revisado pelo Department of Labor. E aí, se o prevailing wage aumentar, o empregador precisa fazer toda uma pesquisa de mercado, anúncio, jornal de novo. Se ele diminuir, aí tá tudo ok. Mas vamos ver que ajustes são esses e que salário vai para que ponto em cada determinada situação. Não tem como prever, eu só sei que estão sendo mexidos e isso pode afetar aí o prazo lá perante ao seu sponsor. E algumas pessoas voltam a trabalhar para os seus sponsors, estão felizes da vida, para continuar o trabalho aqui de maneira legalizada, tudo certinho. E é isso, parabéns para vocês aí que estão nos seus trabalhos aí, tudo de bom. A eleição tá vindo aí, Trump, Biden, Biden, Trump, o que, que vocês acham que vai acontecer? Vocês sabiam que existem mais outros tantos candidatos sem ser o Biden e o Trump nas eleições concorrendo para presidente? Pois é, existem outro país, outros partidos e outros candidatos, mas a gente sequer escuta falar deles e às vezes eles não são, às vezes não, mas sempre eles nem são convidados para os debates como o que teve ontem à noite na televisão. Você sabia disso? É só uma curiosidade, eu vou ficando por aqui. Desejo a vocês um final de semana maravilhoso. Tenham um bom final de semana com a sua família, com seus familiares, perto de quem você gosta. Na segunda-feira tem o Zé Imigrante, com um salário de rico aqui nos Estados Unidos. Espera para ver aí o que vai acontecer com ele. Tá bom? Um abraço, fique com Deus e eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais.